Oi, gente. Então, meu primeiro shorts aqui no YouTube. E tipo, meu primeiro vídeo foi lá em Minecraft. Quem lembra da época que eu tinha meu. Da época não, né? Ano passado. Quando eu tinha meu canal, eu tinha 810 inscritos, eu lembro. E eu perdi minha conta. Então, vamos começar de novo. Gente, me ajuda a bater 800 inscritos, por favor.